É, pô, sem graça. Pô, sem graça. Pau, lembra aquela vez que eu tava mexendo no dedo, tipo, pra pegar aqui? Eu tava até cantando. Quando eu dois cansar de olho, tá ligado? Peraí, dois bichos, bichos. Não, aqui não mexe com não, porque vai ter mais bicho. Escarguei. Raquel, essa que eu joguei fora aí, olha. Sim, valeu. Mãe, eu vou cortar só um pedaço. Porque ela faz assim, tem que dobrar, né? Aí é tão pouquinho, né? Não pode ser de vez em sempre. Mas de vez em quando pode ser. Igual quando o gás está, você vai no botãozinho, pega o isqueirinho. E aqui, o jeito que ela tem corpo, né? Ninguém tem que ter um gordinho em tudo. Né? É gás, água também, né? Fazer todo o tempo. Oi! Oi! Não, pode deixar. Não fala.
Essa é da Baby Sugadinho, sabe? Você saiu de lá, pô. Você saiu de lá. Fecha aí. Dura, por isso que ela grava tudo. Que bonitinha, né? Thank you.
se der, ela vai ficar toda branca. Aqui, ó. Carudão, hein? Bonitão ele é, hein, Paulo? Faz tempo que sua avó mora aqui? Pintou de verde, ficou linda a casa. Ficou muito bonita, né? Que bonitinho, acabou de voar, eu perdi a chance dele voando lá do buraquinho. Quem vê assim, a Madalena sabe fazer pamonha. Quem vê assim, a Madalena sabe fazer pamonha, hein? Ela é uma pamonha fazendo pamonha. Eu não posso falar as pamonhas, porque daí eu vou acabar apanhando aqui, né? Então... Mas não é demais. Muito importante. Ah, passa uma ideia, tirou a fotografia. Eu tô filmando a pamonha. Aliás, isso não é pamonha ainda, né? Isso é só o milho. Cadê a pamonha? A pamonha, eu vou achar a pamonha. Achei a pamonha ali! Fazendo ninho, é? Ninho de passarinho, é? Não. Cabelo de milho, é? Sim. Pode continuar tirando a pamonha, meu irmão. Mas ali não vai chover. Olha, tá tudo bem na riba.
Agora a gente vai competir. Quem come mais? Vou deixar pra comer de doce. Ó, então vamos falar uma coisa, vocês fazem pra amanhã gostosa, mas também faz uma sujeira que é brincadeira, hein? Olha! Sabe, eu não sabia que fazia esse grama, porque eu nunca tinha visto. Eu não sabia que demorava tanto assim não, tô vendo agora. Até ontem trabalhou tanto, até desolado, tadinho. Hoje o dia santo tá tão cansadinho. Tá me divertindo, cara? Tô nada. Olha a Madalena aqui, ó. Isso aqui chama curar. É curar? É curar ou é curau? Curau. É um curau. É assim. Nossa. Tinebê. Olha lá o zóio dele. Sorrisinho dele. Ó, pertinho. Puxa aqui, ó. Queijo. Sem queijo? Sem queijo. Vamos fazer com queijo. Eu liguei pra irmã Celina lá de Limeira. Tem muita de frase dela. Foi incapaz pra molho bem devagar. Pra filmar. O globo curado. Eu vou fazer um curado. É, ué. Você sabe que esse tempo atrás veio aqui perto de Serginho? Filmar o globo curado? É. Pertinho de Serginho. As bondas lá correndo pra molho. Não vai. Não, chapa queijo. Não, vai sobrar lá. Mas aqui é sem queijo, né? Você fazendo pra você não, que ela tá fazendo frio? Sem mel? Eu só comi duas. Já fez, quantas já foram? Não, essa pamonha sem queijo, mas o queijo tá aqui, ó. Essa sem queijo é o queijo mineiro aqui, ó. Primeira. Queijo mineiro partido na cumbuca. Aí, depois fala que o mineiro não é folgado, né? Depois fala que o mineiro não é folgado. Aí, né? Mas aí o que tá lá no banco? É, deixa eu ver o banco. Cadê o banco? Tá, mas não é o Bradesco não, né? Do Brasil, né?